O projeto de integração do Rio São Francisco é uma das principais obras do PAC 2, o Programa de Aceleração do Crescimento. Sobre este e outros assuntos, eu converso com o ministro da Integração Nacional, Francisco Teixeira, no programa Avanços e Desafios. Ministro, obrigada por sua participação aqui na TV NBR. Bom, ministro, nós sabemos que entre os investimentos prioritários do PAC 2, o Programa de Aceleração do Crescimento do Governo Federal, está o projeto de integração do Rio São Francisco, que é coordenado pela sua pasta. Bom, o que foi possível avançar em 2013 e até onde as águas do Rio São Francisco vão chegar agora em 2014? Em 2013, nós conseguimos avançar bem, aí mais de 20% no eixo norte, que é o maior deles. No eixo leste tivemos que recontratar vários trechos, mas conseguimos finalizar já o segundo semestre com as licitações feitas, conseguimos efetivar os contratos e dar ordem de serviço de todas as frentes do eixo leste e avançamos pelo menos 5% no eixo leste, de forma que conseguimos avançar cerca de 10%, mesmo com todos os problemas contratuais que tivemos no ano de 2013, no empreendimento como um todo. E a nossa expectativa é que consigamos avançar agora em 2014 mais de 25%, porque está tudo em obra, tudo contratado, com ordem de serviço dada, e teremos aí cerca de 100 quilômetros de canais prontos em cada um desses eixos, agora no ano de 2014, até o final do ano. Sim, está mantida a previsão de conclusão até 2015, ministro? Continuamos com a perspectiva e com o planejamento para atingir essa meta, concluir os dois eixos até o final de 2015. Qual o percentual de obras já concluídas, ministro? O último índice aferido foi no final de dezembro, estamos agora no final de janeiro aferindo o novo índice. Em dezembro já passamos dos 52% e estamos evoluindo de forma acelerada agora mesmo no início do ano, em janeiro, e acho que vamos passar aí dos 50, 53, 54% agora em janeiro. De forma que esperamos e temos assim toda a perspectiva de que vamos atingir a conclusão dessas obras em 2015. Ministro, pelo que nós podemos perceber, a obra está num novo momento. Como o governo conseguiu superar os problemas anteriores? Nós tivemos problemas aí no final de 2010, 2011, tivemos que renegociar com empresas, aproveitamos alguns contratos efetivados em 2008, 2007 e conseguimos relicitar trechos remanescentes e trechos que ainda não estavam licitados, concluindo os projetos, trabalhando com muita habilidade, né, com a equipe do Ministério, que é uma equipe de servidores muito competente, com parceiros da iniciativa privada também, projetistas, supervisores, e conseguimos dessa forma, sob a liderança aí da nossa presidenta e da própria ministra do Planejamento, Miriam Belchior, que também se envolveu nesse processo, concluir essa parte mais difícil. E agora é só acelerar as obras, tá? Para concluir tudo em 2015. Como o senhor falou dessa parte financeira, muito se fala sobre o aumento do orçamento de 4 bilhões e 600 milhões de reais para mais de 8 bilhões de reais. Qual foi o motivo dessa alteração, ministro? Antes de mais nada, quando se falava de 4 bilhões e 600, não estava aí incluído todos os componentes do projeto de integração de São Francisco. 4 bilhões e 600 era basicamente o somatório dos contratos de obras. Mas temos componente hidroeletromecânico e temos um componente socioambiental muito representativo. É cerca de 1 bilhão de reais, dos 8,2 bilhões, 1 bilhão de reais é para aplicação em ações mitigadoras do impacto ambiental das obras. E, obviamente, tivemos que adequar projetos, a obra foi licitada em cima do projeto básico, o projeto executivo detalhou melhor o empreendimento e com essas adequações e necessidade de incremento do componente socioambiental e, claro, reajustes de preço, que é normal, está dentro da lei, para repor a inflação aos contratos, nós
chegamos a esse valor de 8,2 bilhões, mas é bom que se diga valor esse totalmente compatível com a magnitude, com a complexidade da obra. É um empreendimento que esse custo é totalmente normal comparado com outros no mundo e até mesmo no Brasil. Por trás dessa preocupação socioambiental, que projetos estão dentro do projeto de integração do Rio São Francisco com essa questão? São 38 programas ambientais. Nós temos desde o inventário da flora e da fauna, ou seja, cada máquina que vai entrar no projeto tem que aguardar para poder fazer o levantamento da fauna, da flora, resgate de animais. Temos inventário arqueológico e paleontológico sendo feito, inclusive liderado pela equipe da doutora Niede Guidon, ali da Fundação do Homem Americano, da Serra da Capivara. Temos componentes de abastecimento da população rural difusa ao longo do canal, ou seja, esse canal, esses dois canais, o projeto, ele vai atender 390 cidades em 4 estados brasileiros, Ceará, Paraíba, Rio Grande do Norte e Pernambuco. Mas vai atender também a população rural ao longo do eixo do canal, num raio de 5 quilômetros para cada lado. Isso também está no componente socioambiental. Ou seja, tudo aquilo que se refere ao meio biótico, abiótico, né, a fauna, a flora e ao meio antrópico, né, ou seja, o que diz respeito ao homem, esse componente socioambiental contempla. Ministro, então existe toda uma preocupação também com a Caatinga, que é o bioma de toda essa região do semiárido, não é, ministro? A Caatinga é um ecossistema único no mundo, né? É um ecossistema genuinamente brasileiro. Então, nós temos uma grande parceria com a Universidade do Vale, Universidade Federal do Vale do São Francisco, onde, inclusive, financiamos, no âmbito do projeto, o Museu da Semafauna, que desenvolve, além de apresentar as espécies, os animais que são resgatados nos eixos do projeto, também tem uma parceria com o IBAMA para servir de apoio àqueles animais que são resgatados, são apreendidos pelo IBAMA. Fato, esse componente está promovendo um grande avanço do conhecimento do ecossistema Caatinga como um todo, da fauna, da flora e, inclusive, da história, da nossa pré-história, da pré-história do homem nordestino, né, naquela região ali dos eixos. Sim, para até que ele não saia desta região, né? Para cidades, né? Exatamente. Ministro, sobre outra questão que o senhor já mencionou, como é que está sendo feita a fiscalização e o acompanhamento do ritmo dessa obra para que não atrase e cumpra o cronograma até 2015? O Ministério da Integração Nacional tem uma secretaria, a Secretaria de Infraestrutura Hídrica, que tem um departamento, né, o Departamento de Projetos Estratégicos, com toda uma equipe de engenheiros, exclusiva para acompanhar os projetos e a implantação das obras do projeto de integração de São Francisco. Então, é uma equipe de profissionais que fica aqui em Brasília fazendo a gestão dos contratos e outra equipe que fica em campo, mais de 30 profissionais, exercendo a fiscalização das obras, com apoio de empresas de supervisão. As empresas projetistas também dão apoio ao projeto, tirando as dúvidas no ato da implantação das obras. E nós temos uma empresa, um consórcio de duas empresas que exerce o gerenciamento do empreendimento, tudo isso sob o comando de uma equipe de servidores do Ministério da Integração Nacional. Muito importante, não, ministro? Ter gente do Ministério da Integração Nacional lá nos municípios onde a obra ocorre. Esse foi o grande avanço que tivemos, ou seja, com o governo federal desenvolvendo mais concursos públicos e a gente podendo alocar profissionais, servidores especializados lá na obra, nós temos hoje uma equipe que coordena todo esse processo. É bom que se diga, temos parceiros privados, as construtoras, projetistas, supervisores e a gerenciadora, mas tudo isso é coordenado pela equipe de servidores do Ministério da Integração Nacional. Falando em profissionais, no pico dessa obra, quantas pessoas podem ser empregadas no empreendimento? Hoje já temos mais de 8.100 pessoas trabalhando no empreendimento e esperamos que podemos atingir aí mais de 9 mil profissionais, podendo chegar até aos 10 mil
profissionais trabalhando lá no campo, no desenvolvimento dessas obras. Essa oportunidade de geração de emprego e renda cumpre também uma das missões do Ministério, que é diminuir as desigualdades, promover o desenvolvimento regional. O Ministério tem como um dos seus eixos de atuação, através da Secretaria de Desenvolvimento Regional, implementar políticas, ações de diminuir o desequilíbrio regional. E é bom que se diga, esse é um empreendimento que está gerando muito emprego numa época difícil, porque estamos atravessando uma das maiores secas no semiárido. Muitas pessoas questionam o tempo de execução desta obra de integração do Rio São Francisco. Esse tempo é realmente necessário até 2015 para a conclusão? Nós temos um empreendimento que ele é de grande magnitude, complexo. São dois eixos compostos de canais, aquedutos, são quase 15 aquedutos, 27 barragens ao longo desses eixos, trechos em adutoras de recalque, três túneis. Esses dois eixos passam por contextos geológicos, geomorfológicos, topográficos variados, de forma que 470 quilômetros de eixos, não é simples fazer isso e projetar. Essas obras foram iniciadas efetivamente em 2008. Se pegarmos 2008 e considerarmos que elas vão ficar prontas em 2015, são 7 anos para a implantação de um empreendimento. Comparando esse tempo com outros empreendimentos desse porte implantados no mundo, nós vamos ver obras que foram implantadas em 10 anos, 15 anos. O próprio Eixão das Águas, no Ceará, que é um exemplo de eixo que foi implantado, que abastece hoje Fortaleza, que sai do açude de Castanhão para Fortaleza e o Porto do Pecém. 250 quilômetros de canais de eixo foram implantados em mais de 10 anos. E se compararmos com outras obras, mesmo em países de engenharia avançada, como China, Estados Unidos, Austrália, nós vamos ver empreendimentos que demoraram até 15 anos para serem implantados. Então, 7 anos para a implantação de um empreendimento desse porte é um tempo totalmente compatível e até rápido, eu diria. Agora, ministro, alguns municípios já estão sendo beneficiados com todo esse projeto, né? A obra termina realmente em 2015, mas temos, por exemplo, o Canal do Sertão, em Delmiro Gouveia, em Alagoas, que a população já está sendo beneficiada com as águas do Rio São Francisco. O governo federal, através do Ministério da Integração, tem aí vários investimentos de porte sendo feitos. Nunca se investiu tanto no país numa infraestrutura de longo prazo, tanto como se investe hoje. Nós temos não só os eixos do projeto de integração de São Francisco, mas temos o canal do Sertão Alagoano, que já está pelo menos 60 quilômetros com água, Eixão das Águas no Ceará, que abastece Fortaleza, é bom que se diga, foi feito com apoio integral do PAC e já abastece Fortaleza desde maio de 2012, ou seja, vamos completar em maio agora de 2014, 2 anos que essa obra funciona, atendendo aí mais de 3 milhões de habitantes da região metropolitana de Fortaleza. Temos o canal da Vertente Litorânea, na Paraíba. São grandes obras, a adutora do Agreste, em Pernambuco, a adutora do Pajeú, que está tirando parte do sertão pernambucano do colapso, sendo executada também com apoio do governo federal. São mais de 30 bilhões de investimento em infraestrutura hídrica no Nordeste brasileiro. Se estamos vivendo uma grande seca hoje no Nordeste, estamos gerando emprego, inclusive emprego pleno em certos municípios, no coração do semiárido brasileiro, num período onde o povo mais necessita de ter emprego. Ou seja, é uma época diferenciada que o Nordeste brasileiro está vivenciando agora no governo da presidenta Dilma. Ministro, esses exemplos que o senhor acabou de dar ajudam a rebater as críticas iniciais desse projeto de que o Rio São Francisco poderia secar? Já foi comprovado no auge da discussão dos projetos, ainda na época do governo do presidente Lula, quando tivemos amplos debates, foi uma obra muito debatida, muito discutida, a sociedade teve acesso a todas as informações do projeto, foi comprovado que não tem um impacto da obra sobre a vazão do Rio São Francisco. O Rio São Francisco tem uma vazão nos locais de captação de quase 2 mil metros cúbicos por segundo, são 1.850 metros cúbicos por segundo. A obra vai tirar continuamente 26 metros cúbicos por segundo, tirando mais de 100 metros cúbicos por segundo quando Sobradinho estiver vertendo, ou seja, quando a água vai para o mar.
então não tem impacto desse empreendimento no Rio São Francisco. E é bom que se diga, o Rio São Francisco não tem contribuído só com esse empreendimento. O Rio São Francisco é responsável por atendimento das populações do sertão do norte de Minas Gerais, sertão da Bahia, de Alagoas, Sergipe, de Pernambuco, e agora vai servir também para atender os nordestinos do sertão de Ceará, Paraíba e Rio Grande do Norte. E também não atrapalhou a quantidade de peixes, né? Isso não afetou. Olha, não, de forma alguma. O impacto sobre o Rio São Francisco, tem um impacto, foi causado pela construção das hidrelétricas da CHESF, da Companhia Hidrelétrica do Vale de São Francisco. Agora é bom que se diga, os empreendimentos que lá foram feitos para poder gerar energia, fornecem energia para todo o Nordeste brasileiro. Se não fossem esses empreendimentos, as hidrelétricas feitas pela CHESF, que causaram sim algum impacto no São Francisco, alguns positivos, outros negativos. Mas se não fossem esses empreendimentos, nós não teríamos hoje energia na casa de todos os nordestinos. E até que seja finalizada esta obra em 2015, ministro, o Ministério da Integração Nacional tem promovido algumas ações para diminuir os efeitos da estiagem no semiárido, né? Por exemplo, o acesso de mais pessoas ao Água para Todos. O senhor poderia falar um pouquinho mais para a gente desse projeto, programa? O governo federal, através do Ministério da Integração Nacional, tem investido não só em ações emergenciais, né, em todo o Nordeste brasileiro, para atender toda aquela população que está afetada com a seca, não só através do Ministério da Integração, mas através de outros ministérios. Temos instrumentos não só de infraestrutura, de diversos postos que estão sendo feitos, como cisternas, poços, sistemas simplificados, adutoras, açudes, canais e obras do poste do projeto de integração de São Francisco, mas também ações como a Operação Carro-Pipa, a maior já da história desenvolvida pelo Exército Brasileiro, recuperação de poços existentes, e temos ações também de caráter mais socioeconômico, como o Seguro Safra, né? Bolsa Estiagem, que foi criado exatamente para atenuar ainda mais o impacto dessa seca nas populações, que associada ao Bolsa Família e ao Seguro Safra, o Bolsa Estiagem garante uma renda para aquela população mais pobre afetada com a seca. De forma que, tendo os instrumentos de melhorar a infraestrutura de água de diversos postos e de instrumentos de transferência de renda, está fazendo com que a população do semiárido tenha um menor sofrimento do que já teve nas secas do passado. Ou seja, essa é a grande diferença do enfrentamento do governo federal em relação à seca que nós estamos vivendo esses últimos anos. Historicamente, 2013 foi uma das piores secas que atingiu essa região, não? Dois anos já, 2012 e 2013. Nunca tivemos aí nos últimos 50, 60 anos uma seca tão severa. Sim. Quais são os principais desafios para 2014 da sua pasta, ministro? Em 2014, vamos continuar com a implantação desses grandes projetos estruturantes no Nordeste brasileiro, não só no Nordeste, mas no Brasil como todo. É bom que se diga que o Ministério da Integração Nacional, embora tenha muita cara do Nordeste, mas ele atua na Amazônia, ele atua no Centro-Oeste brasileiro. Temos as nossas integradas, coligadas, temos a SUDECO, Superintendência de Desenvolvimento do Centro-Oeste, a SUDENE, a SUDANA, a Amazônia, o DENOX, que atua mais no semiárido, e a CODEVAS, que está atuando hoje em diversas bacias hidrográficas, e atuamos muito no sul do Brasil, estados como Santa Catarina, Rio Grande do Sul, e no sudeste, especialmente Rio de Janeiro, Minas Gerais, através da nossa Secretaria Nacional de Defesa Civil, fazendo, executando ações de resposta aos desastres, reconstrução de obras, e trabalhando também com o chamado PAC Prevenção, em parceria com o Ministério das Cidades, na parte de execução de barragens de controle de cheias, obras de drenagem. Como foi feito em Santa Catarina, foi anunciado. Santa Catarina, nós estamos lá numa parceria com o governo do estado de Santa Catarina para executar 7 barragens no Vale do Itajaí, para resolver em definitivo problemas de enchentes naquele importante vale do estado de Santa Catarina. Estamos atuando também com construção de barragem em parceria com o estado do Rio Grande do Sul, que também tem sofrido com secas. É bom que se diga que estiagem, seca, não é um problema hoje só do Nordeste. Na metade sul do Rio Grande do Sul também está acontecendo. E estamos lá executando barragens para poder regularizar os rios e permitir a irrigação nas áreas do Rio Grande do Sul. No Centro-Oeste também atuamos na área de irrigação. E a Secretaria de Desenvolvimento Regional trabalha com ações
de inclusão produtiva, né? Especialmente no âmbito do público do Bolsa Família em todo o território brasileiro, principalmente nas regiões mais pobres, como Norte e Nordeste. Você poderia definir um pouquinho melhor essas ações nessa área de desenvolvimento sustentável, inclusão produtiva? É, o programa de inclusão produtiva, ele permite que o Ministério da Integração Nacional passe recursos para municípios, para estados, para desenvolver os chamados arranjos produtivos locais. Ou seja, desenvolver projetos de aquicultura, ou seja, de pesca, projetos de exploração de abelhas para produção de mel, projetos para desenvolver a caprina e a ovinocultura no Nordeste brasileiro, a pesca na Amazônia. Ou seja, são diversas ações que o Ministério da Integração, através da sua Secretaria de Desenvolvimento Regional, desenvolve para poder promover o desenvolvimento local, que é bom que se diga que o Brasil não tem só uma desigualdade entre as macro-regiões, entre o Nordeste, o Sul e o Sudeste. Tem uma desigualdade também dentro dessas regiões. Você vai encontrar regiões mais de desenvolvimento dinâmico no Nordeste e regiões pobres, mas no Sul e Sudeste também vai encontrar regiões estagnadas. Aí, então, nós procuramos fomentar o desenvolvimento local. Com o que ele tem na sua cidade, na sua mata, exatamente, na sua região. Seja, buscando a vocação daquele conjunto de municípios. Se o município tem uma vocação para desenvolver a exploração da caprinocultura, a gente dá um apoio. A pesca, como tem vários municípios na Amazônia, nós passamos recursos para desenvolver essas ações. É, no Piauí, há uma evolução muito grande na exportação do mel de abelha. Então, a gente pega aquele conjunto de municípios e desenvolve todo um projeto em parceria com ele, se passa recursos para poder fomentar essa cadeia. Tudo isso preservando as características da região, o meio ambiente, respeitando os hábitos locais. Tudo feito de uma forma sustentável, respeitando o meio ambiente e fazendo um desenvolvimento das famílias de acordo com a sua realidade local. Bom, ministro, a gente acompanha então o segmento dessa obra até a conclusão dela em 2015, do projeto de integração do Rio São Francisco, que vai beneficiar cerca de 12 milhões de brasileiros na região do semiárido. Muito obrigada por sua entrevista. Eu agradeço a oportunidade dada pela NBR, não só para esclarecer para toda a sociedade brasileira esse grande projeto, projeto de integração do São Francisco, mas também outras ações que o Ministério da Integração Nacional vem desenvolvendo. Muito obrigada. Continua com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.